instruções para criar as funções horárias no painel touchscreen. Portanto, clicando aqui na função da hora, às vezes está sempre a comentar entre a hora e a data. Cá está. Portanto, pode clicar aqui. Aparecem todos os circuitos que estão definidos para poder-se criar uma função horária. No primeiro de cima está a caldeira. Portanto, aqui existem 10 funções horárias disponíveis diferentes. Portanto, em cada uma delas eu posso criar uma hora para ligar ou desligar. E o respectivo dia da semana. Por exemplo, aqui no Switching Time número 1, posso dizer que de segunda a sexta-feira, essa parte que está aqui não está igual ao painel. Portanto, isso aqui é a parte que está por defeito. No painel, provavelmente, tem as horas que foram programadas depois de nós descarregarmos a programação. Mas entrando aqui na programação número 1, temos aqui, definimos de segunda a sexta-feira, vamos imaginar que eu queria ligar isso às 6 da manhã, ok. Aqui diria o que é que queria. Nesse caso, primeiro caso, se for uma luz ou um circuito, ou nesse caso da água da caldeira, é o primeiro campo, que é o off ou on. Pronto, cá está. Eu quero ligar. Se fosse um gestor, nós ligávamos para o up ou down. Pronto, estamos a falar aqui de um circuito de on e off. Eu quero um on. E depois meto aqui enable. Pronto. A partir deste momento está programado. Primeira função horária, de segunda a sexta-feira, às 6 horas, liga a caldeira. Agora vim aqui à segunda função horária, segunda a sexta-feira na mesma, e às 7 horas quero desligar. Às 7 horas, quero um off, já está cá definido um off por defeito, só falta ativar a função. Pronto, se for de férias, não precisa tirar as funções horárias. Basta vir aqui à Switching Function e pôr disable. Voltar atrás. Pronto. Eu não sei se no seu caso são todos os dias iguais, incluindo sábados e domingos. Se não for, pode chegar aqui e criar mais uma função horária. Neste caso não é de segunda a sexta. Aqui tem a opção Monday to Saturday, segunda a sábado. Saturday, Sunday, então de sábado e domingo, e se fosse todos os dias, de segunda a domingo seria aqui, portanto, sábado a domingo, só os fins de semana, cria uma função diferente, estava aqui e dizia que era a hora X. Sábado e domingo, acordava um bocadinho mais tarde, era às 9 horas. Para ligar. Enable. Depois fazia a mesma coisa à hora para desligar. Também pode ser utilizado, vamos imaginar que tem a hora de ligar e desligar, nós queremos aqui no Switching Time número 1 e número 2, portanto, para ligar, ele não grava porque não estou ligado ao sistema. Portanto, ele ligava às 7 da manhã, pode querer ao fim da tarde que ele volte a ligar a partir das 17 horas, por exemplo, e depois desligava às 18. Chegava aqui. Outra função horária, criava mais uma, às 17 liga e às 18 desliga. Depois de estão configuradas as funções horárias, portanto, isso pode ser feito em relação a qualquer circuito exterior, pode ser definido qualquer função horária. Faz o exit e volta aqui ao painel principal. Se não clicar em nada, ele acaba por sair ao final de muito tempo. A única coisa agora que também é preciso, importante, está definido é a hora. Em princípio tem-se correto, portanto, a data e a hora, para depois funcionar a hora correta.